começando mais um vídeo aqui no canal, então sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje eu vou gravar um vlog do nosso sábado, do nosso final de semana. E agora há pouco também eu já vou fazer umas comprinhas de algumas coisas que estão faltando aqui em casa, então eu já vou no mercado. Vou mostrar pra vocês que a gente for comprar lá também, os preços que eu consegui mostrar. E aí é isso então, vou ter que ir lá no mercado. Conforme eu conseguir mostrar pra vocês eu mostro, mas se eu não conseguir filmar muita coisa lá, eu filmo depois a compra completa aqui pra vocês, coloco os valores e tudo mais, tá bom? E agora eu vou lá no computador fazer a listinha de compra. É, eu tava fazendo ultimamente no papel mesmo, à mão, só que é meio ruim ficar com papel e caneta dentro do mercado, com o celular, tudo junto, eu acabo, né, ficando meio embananada. Ah, então eu vou usar o Keep pra fazer a listinha de compra hoje. Só que dá pra fazer pelo celular, vou fazer no computador porque eu acabo usando o celular pra filmar e pra outras coisas também. Então vou sentar lá no computador, aproveitar que ele já tá ligado mesmo, vou fazer a listinha de compras lá. Os passarinhos tão que estão hoje, gente. E aí, vou fazer por lá mesmo e dar uma filmadinha pra vocês e já também já vamos no mercado. E é isso. Bom, gente, já liguei o computador aqui, eu entrei no Google e vou mostrar pra vocês como que é esse aplicativo Keep pra quem não conhece. Pra quem tem conta Google, né, é só vir aqui, ó. Lá pra baixo é o Keep, aí você clica nele. Aqui eu tenho vários outros lembretezinhos, né, e aí eu vou vir aqui na opção, ó, nova lista. E aí, conforme você for escrevendo, ele já vai colocando os itens como lista mesmo, ó. Vamos lá, testar um arroz. E aí, você dá um enter, ele já fica ali. Então, vou fazer isso aqui rapidinho, que eu preciso fazer a lista de compra. E depois, isso tudo vai ficar no meu celular, porque no meu celular também tem a minha conta Google. Eu só pego meu celular e abro lá normalmente. E também se eu quiser compartilhar com o Matheus ou outra coisa, eu consigo também compartilhar. Então, tipo, se eu não pudesse ir no mercado, eu mandava a lista de compra pra ele e ele fazia. Então, é bem bacana, rapidinho também, bem prático. Então, eu vou começar aqui. Thank you.
Voltei, gente, acabamos de chegar do mercado e aí eu vou mostrar pra vocês rapidinho as coisas que a gente comprou, porque daqui a pouco também a gente vai ter visita e tudo mais aqui em casa, então tem que mostrar rapidinho, ajeitar as coisas ali rapidinho. Eu vou começar pelas coisas de geladeira, eu já limpei elas ali e higienizei pra guardar na geladeira, e eu vou começar por elas porque hoje tá um dia muito quente e pode estragar ficando fora da geladeira, então vou mostrar rapidinho, já já eu mostro o resto das coisas também. Aqui estão as coisas da geladeira. A gente pegou duas pizzas dessa da Aurora e uma de mussarela e a outra de calabresa. Os valores eu vou deixar aqui embaixo de cada item e vocês vão comentando os preços na cidade de vocês, se estão a mesma coisa, se estão mais barato, mais caro nos mercados que vocês costumam ir também. A gente pegou uma lasanha de 1 quilo também da Perdigão. Aqui tem 1,5 quilo dessas tirinhas de frango da Lar. A gente pegou pra testar fazer na air fryer, vamos ver se fica bom, se ficar eu também conto. Aí uma manteiga Quali, né? Manteiga não, margarina, Quali com sal. Um pote de requeijão tradicional. E aí pra finalizar as coisas da geladeira, um Danone desse, né? Um iogurte líquido de morango da Nestlé. Então essas foram as coisas de geladeira, eu acho que tá tudo aqui, preciso ver nas outras sacolas também. Mas eu já vou aproveitar e guardar pra não ter o risco de estragar nada. Bom, gente, agora aqui tá a segunda parte da compra e eu vou mostrando aos poucos cada item pra vocês. Vou começar aqui, então, por esses produtos de limpeza. São 3 detergentes desse da IP. Aí aqui tem um pacotinho de Bombril comum, um pacote com essas buchas, que são 4 buchas, né, pra lavar louça. Aqui tem uma buchinha pra tomar banho, dessas buchas vegetais, né? E eu peguei também um pacotinho de luva pra lavar banheiro, pra lavar vaso, essas coisas é bom ter, porque acaba mexendo com produto forte, que boa, desinfetante, né? E às vezes pode dar alguma alergia. Aí eu peguei um pacotinho desse de uva. De luva vem 2 luvas, né? E aí elas duram um tempinho. Aí de higiene pessoal, peguei 3 pastas de dente, dessa da Close Up. E peguei um pacote desse aqui de sabonete, da Palmolive, que vem 8 sabonetes. Um pacotinho de absorvente, comum mesmo, e foi isso aqui de higiene pessoal, e tem mais um pacote de papel higiênico lá fora que eu vou mostrar. Desodorante e shampoo, condicionador e creme, eu já tinha aqui em casa, por isso que eu não precisei repor. Pra experimentar também, ó, eu peguei um creme desse da Scala, esse eu nunca testei, e aí eu vou ver como que é, vou usar no cabelo pra ver se é bom. Eu gosto dos cremes da Scala, tenho usado só eles,
Aí peguei esse pra dar uma mudada. Aí desse lado aqui, ó, tem 3 pacotes de macarrão, 1 parafuso, 1 espaguete e 1 penne, 1 pacotinho de queijo ralado. Aí eu peguei 1 pacote de feijão do tio Nobre e 1 pacote de arroz desse biju grande também, que tava com preço bom. E aí eu já peguei do grande, a gente não come muito arroz aqui, mas aí deixa guardado. E aqui tem 6 molhos desse Heinz, que a gente pegou, tava num precinho muito bom. Todos os preços estão ficando aqui embaixo. De tempero, eu peguei um colorau, né, que é esse clorífico. Esse açafrão aqui, ó, que eu gosto de vez em quando pôr no arroz. Então é açafrão da terra com cúrcuma, aí eu peguei esse. Pra cá também tem 3 bolachas recheadas, gente, bolacha doce assim. A gente não come muito isso aqui, então pegou só 3 mesmo. E aí eu queria provar dessa bolacha folhata. Peguei uma pra ver se é boa, eu nunca comi. Peguei uma de água e sal comum mesmo, né, porque essa daqui é a clássica. Aí eu peguei um café, um escorredor de café, né, escorredor que fala, um filtro de café. Aí aqui tem, ó, 2 pacotinhos de milho pra fazer creme de milho junto com essas 4 caixinhas de creme de leite, né, a gente gosta bastante. E aqui tem porcariazinha, né, 3 batatas e 1 Doritos. Então essa foi a segunda parte da compra, que também já limpei, já organizei. E só falta guardar mesmo, então já vou guardar agora pra ir agilizando as coisas. Ah, e esses copos aqui, ó, eu ganhei da minha sogra. Um pra mim e um pro Mar. Olha que bonito que eles são. É, de acrílico, rosinha, uma cor bem bonita, um pra cada. E essa espátula aqui também que a gente comprou no shopping da Utilidade, que abriu aqui em Rio Preto. Qualquer dia eu vou lá pra gravar as coisinhas que tem lá, que eu tô precisando pegar umas coisas também. Ganhei dela também essa espátula. Pra finalizar, só sobraram esses itens pra mostrar pra vocês, que eu ainda não havia mostrado. Eu peguei esse sabão aqui, ó, da Ares, sabão em pó, né, de 5 quilos, que ele tava num preço muito bom, eu vou testar ele. Aí eu peguei esse desinfetante aqui também, ó, de 2 litros, um amaciante Comfort de 5 litros, é? De 3 litros, uma que boa pra lavar as coisinhas que as cachorras fazem, a sujeirinha delas, que tem que ter que boa pra lavar vaso também, e um pacote de papel higiênico. Então, gente, tô aqui fora agora, tava lavando aqui e lembrei que eu esqueci de falar uma coisa aqui pra vocês, pra quem também é novo no canal. É, essa compra que eu mostrei pra vocês aí é pra 2 pessoas, que é pra mim e pro meu marido. E aí não tem verdura, legume, nem muita mistura, porque isso a gente compra por semana nos mercados aqui perto de casa, que a gente sabe que é uma qualidade melhor, açougue, enfim. Então, é por isso que tem essa quantidade de coisa, e vocês vão ver aí que não tem muita mistura, só essas mesmo que já são congeladas, e enfim. E aí também, o valor total deu R$300, então comentem aqui se vocês acharam que ficou caro, barato, se na cidade de vocês esses mesmos produtos costumam ser mais caros ou mais baratos. É, o valor de cada item eu vou tentar deixar aqui, assim como eu for mostrando, quando eu for mostrando eles, o valor de cada um deles, que eu acho que fica mais fácil pra visualizar, pra ver, pra quem lembra dos preços das coisas, né? E também comentem se vocês preferem assim, que eu vou deixando os preços descritos no vídeo, ou vocês preferem que eu vou falando conforme eu for mostrando eles, né? Porque às vezes a pessoa prefere ouvir o preço, ou prefere só ver. Então deixem nos comentários também a maneira que vocês preferem que esses vídeos estejam pra vocês, né? Que é claro que esse canal é pra agradar vocês também.